meus amores, sejam muito bem-vindos de volta a mais um episódio do TraumaCast. E, gente, hoje eu não tô me aguentando de felicidade com a nossa convidada. Inclusive, quando ela chegou, a gente já ficou aqui cacarejando de alegria, porque nós, profissionais de trauma, nos encontramos e, por enquanto, somos poucos aqui ainda no Brasil, que é uma tristeza. Hoje eu tenho o prazer de receber aqui a psicóloga, palestrante, especialista em trauma, que inclusive já foi minha professora, vou contar disso para vocês, Ediane Ribeiro. Aliás, a gente tem um mesmo sobrenome aí, será que a gente é prima distante? Ah, pode ter. Com certeza deve ter algum encontro aí. Ai, Ediane, muito obrigada por estar aqui com a gente. Eu que agradeço, Natasha. Eu amei o convite, amei a proposta desse podcast. Eu acho que o Brasil precisa. Exato, exato. Desse tema e um podcast voltado para esse tema, nesse momento, eu acho que é essencial. Exato. Estou muito feliz de estar aqui. E não podia ter um podcast desse tema sem Ediane Ribeiro, não é mesmo? Para mim, não tinha como. A gente estava até conversando nos bastidores, né, que, infelizmente, o tema do trauma, eu acho que ele ainda é realmente falado e valorizado aqui no Brasil, em comparação com outros países, né? Principalmente os Estados Unidos. E para mim é um prazer. Eu acho que se você está aqui no TraumaCast, você já conhece a Ediane. Mas se não, fica aqui, que esse promete ser um dos melhores podcasts aqui da nossa temporada. E Ediane, ai, meu Deus, não faz essa promessa. Mas é que eu acho, mulher. Eu confio em você. Fica tranquila, seja você que esse será o resultado. Mas eu queria começar, antes da gente ir para o Vamos Ver, quem é a Ediane? Se tiver alguém aqui que não te conhece, se apresenta aqui para o pessoal. Tá. Ediane é uma bailarina no corpo de uma psicóloga. Que lindo. Então, profissionalmente, eu sou psicóloga, sou terapeuta somática, tenho formação em psicotraumatologia, em trauma-informed care, e faço atualmente pós-graduação em neurociências e comportamento, e trabalho como psicoterapeuta, como palestrante para empresas, que eu acho que é um momento muito importante da gente levar esse conhecimento para as organizações. É necessário, mais que importante. Né? E produzo conteúdo nas redes sociais para o público geral, falando sobre saúde mental, sobre trauma, que é um grande tema para mim, um tema muito caro para mim. Sim. Isso é Ediane profissionalmente, né? E por trás da profissional, ou à frente da profissional, às vezes à frente, às vezes atrás, eu acho que tem uma pessoa que é uma sobrevivente de trauma complexo. Uhum. E que descobriu formas de acessar essa potência além da dor, que eu falo tanto. Uau, né? Uau. Esse lugar de que o trauma não é uma prisão perpétua, como diz um grande autor que nós conhecemos, sim, que é o Peter Levine. Pela frase, a gente já sabe até quem é. Já sabe até quem é. Então, eu acho que a minha trajetória como pessoa, sim, ela foi marcada pelo trauma. Uhum. E em algum momento, eu consigo entender que as minhas respostas traumáticas não são quem eu sou, sim, me desidentificar delas e começar a encontrar a Ediane por trás do trauma. Uau. Então, eu acho que é esse caminho que eu estou ainda. Sim, sim. Né? Eu acho que esse caminho não está completo, eu acho que eu estou nele. É uma jornada, né? E dependendo do que a gente viveu, uma jornada, sim, longa, mas com certeza a gente consegue colher os frutos quando a gente tem a informação certa, que é isso que a gente quer trazer para vocês aqui. Eu consigo ver um brilho, sabe? Assim, quando eu te acompanho, que é um brilho de alguém realmente que passou por um caminho de cura, né? Que é possível de perceber ali. E isso é uma das coisas que me inspirou a te convidar para o nosso podcast. E falando, né, eu sou uma sobrevivente de trauma, é muito comum que quase todo mundo que eu chame aqui para esse podcast tenha vivido uma história pessoal de trauma e que acabou, assim, aproximando a gente desse tema. No meu caso, também é a mesma coisa. Vivi violência doméstica na infância e uma série de traumas complexos também. A gente estava conversando, inclusive, aqui nos bastidores, que a gente não tem memórias, né, da nossa infância, esse apagão, né, que acontece autobiográfico, que é um indicativo de trauma. Não é normal a gente não lembrar de 15 anos da nossa vida, não, né? Não, a partir de 3 anos de idade, organicamente, nós vamos já começar a estruturar a memória declarativa, né? Que é, exato, quando ali tem uma estrutura neurológica já pronta. Uhum. Para que a gente comece a consolidar memórias declarativas. Exato. Isso aqui é um red flag, tá, gente? Fiquem atentos aí. Mas o que, que eu quero te perguntar? Você é psicóloga, na verdade, há mais de 20 anos, me corrija se eu estiver errado, uhum, ou há 20 anos por aí.
mas você não foi direto para a clínica, né? Uhum. Como foi esse caminho, né? De que forma ser sobrevivente de trauma te trouxe até aqui? Porque você falou, o trauma é um dos meus temas mais caros. Como foi esse processo? Uhum. Eu acho que entrar na psicologia... Hoje eu percebo que foi um processo de busca do meu sistema corpo-mente por cura, uhum. usando aqui uma palavra cura, não no modelo biomédico que a gente está tão acostumado, sim, sim. Né? Não como tirar algo, como consertar algo, mas sim. cura como integração. Exato. Né? Como integração daqueles fragmentos que ficam quando a gente atinge altos níveis de dor. Sim. Então, a gente não tem uma palavra no português que eu acho não que tem, traduza né? tão bem, né? Isso é tão né? triste, porque no inglês, o healing tem exatamente... Isso, exato, a gente fica meio órfão, né? Então, a gente usa cura, o povo da saúde mental fala que você não pode falar em cura, que é remissão de sintomas, e porque a cura é um modelo biomédico. Então, eu estou esclarecendo, obviamente, Natasha sabe disso, mas estou esclarecendo... Mas é bom, porque depois o povo pega recorte nosso aí, jogando... Exatamente. Né? Sem contexto. Exatamente, que a gente vai usar essa palavra aqui... Não num sentido de algo que uma doença que foi curada, ou uma perna quebrada que colou, ou alguma coisa que não funcionava mais e que foi arrancada. Mas sim, num sentido de uma integração, inclusive psíquica. Uhum. Né? Uma integração corpo-mente. E espírito, para quem quiser usar essa dimensão. Quero falar disso, hein? Já. E aí, qual foi a sua pergunta mesmo? Mas que história, né? Esses traços de TDAH que você estava falando. Os traços de TDAH que eu falei antes para vocês. Sim, mas como que é sua história te trouxe? Que você falou que não começou... Você foi para a faculdade para, talvez, ele buscar alguma cura. Isso, exatamente. Então, eu chego na faculdade de psicologia. Na época, eu não entendia dessa forma. Essa é uma leitura a posteriori. É uma leitura que eu faço hoje, olhando para trás. Uh-huh. De que eu estava em sofrimento psíquico quando eu resolvo fazer psicologia. Uh-huh. Na época... O que eu sentia? Nada. Anestesia. Dissociação, né? Dissociação. E hoje eu até entendo que eu passei por episódios que os especialistas de nossa área vão chamar de depressão. Uhum. Mas eu vou buscar, então, a psicologia como primeira opção a partir de uma história familiar com várias experiências adversas. Uhum. Curso psicologia, nesse processo de dissociação bastante grande, uma dissociação sensorial, dificuldade de sentir o próprio corpo, dificuldade de sentir emoções. Uhum. Nada tinha muita cor a essa época, e eu estou falando que eu tinha aí 17 anos, eu entrei na faculdade aos 17 anos. Né? Então, nada era muito dramático, mas nada era muito colorido também, era o NAMP, era uma anestesia. Sim. E assim eu curso psicologia, e nesse processo de nos deparar com conteúdos que são muito sensíveis para nós quando a gente não dá conta, exato. Eu saio da faculdade, eu não vou direto para a psicologia clínica, eu vou para a área organizacional, uhum. para a área de recursos humanos. Hoje eu também entendo essa escolha, eu acho que eu não estava pronta naquele momento para trabalhar com esses conteúdos. Talvez você fez a escolha que era um pouco mais segura para o seu sistema nervoso mais, naquele momento. Né? Era mais seguro. E nós falamos muito no trauma, né? Assim, a gente tem o direito de dissociar. Total. Enquanto não houver segurança de habitar o próprio corpo, de habitar esse o sistema. O direito, e que bom que a gente tem a dádiva de poder dissociar, né? Porque tem coisas que são indizíveis. Exatamente. Né? É um mecanismo... protetivo e elegante, como exato. Diz Liana Neto, do nosso corpo. Sim. E, então, eu saio e vou para a área organizacional. Muito cedo, acho que eu tinha 6 meses de formada, eu entro numa grande instituição de neuroreabilitação e neurociências, porque o universo não dá ponto sem nó. Ele já tem tempo para fazer as coisas. Eu estava pensando, você não sabe, mas eu já tenho um plano aqui arquitetado. Eu digo que o universo não dá ponto sem nó, porque ele tem tempo para fazer as coisas acontecerem, nem que sejam 20 anos. Exato. Então, eu começo a trabalhar na área organizacional na maior rede de neuroreabilitação e neurociências do país, que é a Rede Sara. Inclusive, referência, né? Uma das grandes referências. Nacional e internacional em reabilitação e neuroreabilitação. E começo a trabalhar com as equipes, né? Com treinamento de médicos, enfermeiros, psicólogos, muito voltada para a área de recursos humanos. Hoje, também, olhando para trás, percebo que não ser informada sobre trauma naquela época me fez cometer muitos equívocos
dentro desse ambiente, que é um ambiente empresarial e que é um ambiente catalisador de traumas. Sim. De uma forma incrível. Empresarial e hospitalar, em algum sentido, que também eu acho que, pelo menos no Brasil, eu nem sei se existe algum hospital ou centro que tenha alguma relação hospitalar que tenha algum cuidado informado sobre trauma, né? Eu não conheço também. Vetor de retraumatização, inclusive, estou passando uma história agora com uma amiga que está hospitalizada e o que ela está me contando que ela está passando é desumano, assim. É. No tratamento que está recebendo da equipe. Sim. Hoje, para mim, é muito claro isso. À época não era tanto, sabe, Natasha? Então, por isso que eu digo... Cometi equívocos. Cometi equívocos nessa época. Inclusive, meus primeiros clientes de terapia, sinto muito pelas coisas nada trauma em forma de que eu fiz com vocês. E é isso. O ambiente hospitalar, o ambiente de saúde, hoje, que são ambientes que deveriam ser ambientes de cuidado, os ambientes de cuidar, eles são ambientes de retraumatização. Hoje, grande índice de retraumatizações que nós temos são no primeiro atendimento. Eu estava no hospital terciário, mas ainda assim é um ambiente que hoje eu olho com outros olhos. Ok, mas essa experiência foi extremamente importante na minha vida, porque apesar de eu ter escolhido um outro caminho na psicologia, eu estava em contato com saúde, com a neuroreabilitação. Então, eu fui construindo um conhecimento de neuroreabilitação nos 17 anos que eu fiquei lá. Uau! E nesse processo, eu fui me encontrando pessoalmente com várias demandas. Nesse processo de estar com as equipes. E é por isso que eu digo que o universo tem tempo para fazer as coisas. Porque, ao estar com os profissionais que atendiam os pacientes, eles funcionaram quase que como um filtro para mim de algo que eu precisava fazer contato em algum momento. Uau! E aí, nesse processo, trabalhando, fiquei 17 anos na Rede Saara, passando por diferentes unidades, gerindo equipes e trabalhando com treinamentos de área de saúde. E aí chegou um momento que eu acho que esse processo de dissociação ele ficou mais agudizado, ele ficou mais intensivo. E aí é esse momento que eu digo que é o que os especialistas de nossa área chamariam de depressão. Porém, eu também reconheço isso hoje. À época, eu não reconhecia, porque a depressão tem muitas formas de manifestação. Não é só uma pessoa que está na cama. Inclusive, coisas nada óbvias. Nada óbvias. Né? Assim, a depressão de alto funcionamento, que é um nome popular para a depressão persistente, você mantém as suas atividades. Então, eu estava trabalhando, eu tinha uma queda de desempenho que era perceptível para mim e, provavelmente, para a empresa, mas eu conseguia trabalhar, eu mantinha o meu autocuidado básico e só. Era o que a energia dava. E dormia o resto do tempo. O que é um sintoma bem comum, inclusive, também. Mas, para as pessoas, isso não era perceptível, porque, trabalhando na sua frente, eu estava aqui mantendo a máscara. Está tudo bem. A irritabilidade aumentando, a desconexão comigo já era grande. Imagina com as pessoas. E aí, esse processo foi gerando um caminho inverso em algum momento, que aí eu não sei explicar. Porque eu fui me sentindo sufocada. E eu fui me sentindo realmente em sofrimento psíquico. Então, aquele não sentir de lá atrás começou a se transmutar em dor. E aí, nesse momento que eu começo a sentir por alguma coisa que deve ter acontecido aí, que deve ter entrado, que eu devo ter feito algumas descargas inespecíficas. Deu espaço, algum espaço. O congelamento, alguma coisa, talvez a arte tenha feito esse papel. Eu acho muito isso, assim, a arte tem um papel muito grande. Você é muito conectada com isso, né? Até uma coisa que eu quero falar depois aqui. Muito. E eu acho que talvez tenha sido a arte, porque eu comecei a fazer dança, eu comecei a fazer teatro. Então, eu acho que talvez a arte tenha me ajudado a fazer algumas descargas inespecíficas do estado de congelamento que eu estava. E eu comecei a sentir. E aí comecei a sentir dor, porque era o que tinha embaixo. E aí, quando essa dor foi crescendo e ficando insuportável, eu saí em busca de entender o que estava acontecendo comigo. Eu falei, eu preciso dar um jeito nisso aqui, porque ou é isso, ou é desistir. Sim, preciso achar uma solução, né? E aí eu comecei. Foi nessa época que você fez o lance comer, rezar e amar, que você fez, não fez? Sim. Foi bem nessa época. Isso é 2013 para 2005. Eu sou muito ruim de
Eu sou péssima também, então não vou conseguir te ajudar. Eu já lembrei que você fez uma viagem para o Sudoeste Asiático, não foi isso? Isso, foi. Eu sou péssima de dados, por isso que a gente já começou falando dos meus traços de gente, atenção. Ignorem. Mas é coisa entre... A gente está falando de 2013 para 2015, por ali. Uh-huh. Algo entre isso. E aí eu fui para a Ásia. Na verdade, antes de ir para a Ásia, eu comecei a buscar algumas terapias aqui no Brasil, comecei a ler um pouco sobre a meditação. Eu tive um primeiro contato com a meditação aqui. Uhum. E aí eu estava nessa busca do processo, né, da Sim. meditação e tudo isso, e num processo terapêutico muito importante para mim aqui, Sim. como uma terapeuta que é informada sobre trauma sem ter estudado trauma-informed care. Ai, que sorte que você deu, porque eu recebo tanto relato de gente sendo retraumatizada em terapia. Eu também. São relatos assim que eu fico... Já sofri retraumatização em processo terapêutico, porque nessa época eu estava buscando muito, então tive Sim. experiência com muitos terapeutas. Sim. Então, assim, eu sofri retraumatização Nossa. Em processo terapêutico. Também. Dá tempo a gente fala sobre isso. Mas até que eu encontrei uma terapeuta, que é a Cláudia Quadros, eu faço questão de falar, porque que tem uma abordagem que é diferente da minha, mas que em muitos aspectos foi extremamente importante para começar esse processo de reconexão. A gente sabe que o trauma causa uma grande desconexão. Sim, sim. E aí, no processo, eu comecei a olhar para a minha vida com outros olhos. Eu estava casada há muitos anos. Então, eu estava quase 17 anos na Rede Sara, estava num casamento de 13 anos, longe da minha família, com quem eu tinha uma relação protocolar, ia no Natal e contava os minutos para ir embora. Relação protocolar é bem assim, característico, né? Dá para entender muito bem o que você está falando. E aí, nesse momento que eu estou começando a entender a meditação, entendendo que tem algo que se movimenta em mim, e que me faz sentir coisas. Era quase que uma descoberta, Natasha, de que, meu Deus, eu sinto coisas. Uau. Eu comecei a ficar tão encantada com o processo de estar sentindo, de estar me emocionando com coisas, sabe? Sim. De olhar uma criança e me emocionar, de sentir compaixão. De sentir a vida, né? Porque existe vida sem sentir. De começar a me sentir plenamente viva. Uhum. E aí eu falei, eu quero ir a fundo nesse negócio. E aí tinha alguns temas para tratar. O primeiro foi o casamento, então entendi que aquela relação era uma relação que já tinha concluído o seu ciclo. Uhum. Pedi o divórcio e fui para a Ásia. Por isso que você falou que foi comer rezar. É. A única diferença foi como aconteceu a separação. Sim. Que foi diferente da Julia Roberts ou do livro. Mas então eu pedi o divórcio e pedi uma licença sem vencimento no trabalho. Foi por etapa. Desconstruindo Sim. a Ediane construída pela dor, na verdade, né? Com escolhas Sim. construídas pela dor. E aí eu pedi uma licença sem vencimento no trabalho, pedi o divórcio, foi quando eu fui viajar. Então, a minha escolha da Ásia, né? Eu fui para a Tailândia e para o Camboja. Então, a minha escolha da Ásia tem muito a ver com o interesse que eu tinha na meditação naquele momento. Uhum. O trauma não tinha entrado na minha vida. Sim. O trauma nessa abordagem que nós aqui estamos falando. Sim, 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 né? Sim. Não tinha entrado na minha vida. Eu estava muito interessada na meditação, eu estava bastante interessada no budismo. Eu sou uma pessoa interessada pelos processos de fé da Sim. humanidade, do humano. Eu também. Isso é uma das coisas que nos conecta também quando eu vi seu conteúdo, porque é um tabu ainda, principalmente no meio da psicologia e da psiquiatria, que dirá do trauma. Daqui a pouco a gente fala sobre isso. Uhum. Né? Então, eu estava muito interessada no budismo enquanto filosofia e na meditação. E aí escolhi, falei, eu vou lá, vou ver. Vou ver como é que vai ser isso. Vou ver como é que vai ser, vou tirar uma licença, vai ser importante. Então, era importante para mim também me ausentar do trabalho naquele momento, porque meu ex-marido trabalhava no mesmo lugar. Então, era importante para nós, e hoje temos uma relação muito reconstruída e de muito afeto. Que lindo. E aí fui. E aí fui para a Ásia. E aí lá... Fiquei em mosteiros, turistei também, fiz um mix assim, uhum. nessa busca, estudando meditação, praticando. Eu estava praticando bastante yoga nesse momento, que eu acho uhum. que foi outra coisa que ajudou nesse processo aí. Total, e a gente já tem estudos, né, comprovando aí o quanto yoga pode ser benéfico. Né? Então, assim, eu digo que a minha entrada no trauma foi pelo corpo. Ela não foi pela mente, não foi pela psicologia, foi pelo corpo. Mas que sorte. Não sei se eu enxergo como sorte, porque a minha entrada no autoconhecimento foi totalmente cognitiva.
E aí eu demorei muito mais tempo do que precisava para conseguir me curar, né? É, não, eu acho que foi realmente assim, uma busca do sistema por cura que foi me conectando com isso. A dança sempre, eu sempre fui uma alucinada por arte, sempre gostei de música e de dança. Que bom. Então, eu acho que a dança foi fazendo também umas regulações. Sim. Porque senão, minha irmã, era para estar muito pior o negócio quando eu cheguei lá na faculdade. Era para ter dado muito ruim, assim, porque lá na escala ACE, eu sou com uma pontuação altíssima. Eita. Então, que é a escala de trauma para a galera que está nos assistindo. Você já sabe, a gente já falou bastante disso aqui, então, gente. Já falaram sobre isso, então ótimo. Então, eu sou uma pontuação altíssima. Então, na verdade, eu acho que o movimento, a dança, o esporte foram fazendo algumas regulações que evitaram desfechos piores, né? Mais disfuncionais, sim, né? Sim. Então, eu acho que o corpo me levou para esse lugar. Quando eu entrei na psicologia, a gente ainda tem uma graduação em psicologia muito do trabalho cognitivo. É. E aí, quando eu vi esse corpo fazer movimentos diferentes, eu falei, eu preciso entender o que está acontecendo aqui. E aí veio a vontade de se aprofundar. E aí eu estava fazendo yoga, e aí eu estava meditando, e aí foi quando eu vou para a Ásia e vou conversar com os monges que meditam, meditadores de longa data, e eu vou entender incrível, o que, Diane, um pouco o que está acontecendo ali. E nesse processo, aquela coisa da sincronicidade, né? De você coloca o pé no caminho, as coisas vão cair na sua frente. Total. Então, nesse processo, eu começo a ter contato com diferentes falas. Uhum. E uma delas é a fala de trauma, que chega para mim através de uma terapeuta londrina. Eu estava retornando para o Brasil quando eu ouço falar de trauma por essa terapeuta, Sunita Patani, e aí eu falo, tem uma coisa diferente aqui. Não foi assim que eu aprendi trauma na minha graduação. Na verdade, na minha, eu não vi trauma. A única coisa que se fala de trauma é fobia bem rápido, TEPT bem rápido, e é isso. Isso. Não sei, não sei como foi para você. É, e numa linha mais psicanalítica de um trauma que tem muita coisa como precursor, eu acho importante a gente falar, mas dentro dessa escola moderna de trauma. É isso. Que eu acho que isso é uma. Eu acho que isso é um marco, assim. A gente está vivendo uma redescoberta do trauma e com uma possibilidade de estudá-lo multidisciplinarmente, porque total. O trauma-informed approach, né, o trauma-informed care, é uma área multidisciplinar, ela não é uma área da psicologia. Exato. Como tem que ser, né? Porque o trauma ele é sistêmico, ele vai afetar tudo que nós somos, todas as partes do corpo. Então, né? O advento da imagem, né, da neuroimagem, sim, trouxe muito isso, para nos atualizar em relação a esse conhecimento e o que a gente tinha de visão clássica. É, porque o trauma foi muito falado ali na época do Charcot, do Freud. Teve um nascimento desse assunto. Com também as guerras que aconteceram principalmente nos Estados Unidos. Então, ali estavam os veteranos totalmente traumatizados e começou esse assunto, mas parece que ele deu uma morrida por um tempo. Isso. Não foi isso? Em vários momentos da história, Bessel fala uma coisa que eu gosto muito. Em vários momentos da história, o trauma teve momentos de ir ao palco e de ser negado. Uhum. Rapidamente de ser negado depois. Boa. Então, a gente tem grandes momentos na história, como, por exemplo, os precursores da neurologia e da psiquiatria, como Freud, Pierre Janet, Charcot, que começam a estudar comportamentos que não têm uma associação muito, muito direta com o orgânico e começam a aventar que esses comportamentos têm a ver com emoções veementes vividas. Sim. Então, o primeiro livro, que a gente pode considerar livro científico, ali, eu acho que é do Janet, estou em dúvida se é Pierre Janet ou Charcot, de 1800 e Blaus. Eu também não vou saber o nome exatamente, mas é por aí. A gente bota nas legendas aqui nos negócios. Galera, mas é um dos dois, é Pierre Janet ou Charcot, 1800 e Blaus, que a gente pode considerar um livro onde ele já descreve o que hoje a gente vai chamar de TEPT. Uau. Então, onde ele já fala de uma experiência vivida com bastante corporeificada e com ausência de linguagem. Sim. Então, já vai trazer algumas coisas importantes ali. A grande questão é que o conhecimento avançou bastante, então tem coisas que hoje, nas abordagens clássicas, a gente entende que é diferente, porque conhecimento se faz em movimento. Sim, né? E o que a gente aprendeu sobre o cérebro humano nas últimas duas décadas é algo que é não incrível, se tinha acesso, é incrível, né? E que permite a gente entender exatamente melhor.
Exatamente. Por isso, quando eu vejo essas discussões, né, da psicanálise, da ciência ou não é ciência, eu me ponho num outro lugar dessa discussão, porque eu acho que a gente tem que entender o que, que esses caras lá atrás, sem ressonância magnética funcional, sabe? Exato. Sem possibilidade de estudar o sistema nervoso como a gente tem hoje, chegaram, e entender um processo de evolução desse conhecimento. Depois, o trauma começa a ser negado, porque surge um lugar mais positivista da medicina e tudo isso, vem uma outra era. Com as guerras, o mundo se vê diante de um problema econômico, uhum. que é veteranos voltando, soldados voltando de guerra e não conseguindo reengajar de forma funcional na vida, apresentando comportamentos estranhos. Uhum. E aí precisa se olhar para o trauma de novo, porque isso estava dando um grande problema econômico, na verdade. Sim. Então, a gente tem aí momentos da história, e aí, quando eu falo as guerras, porque a gente tem um grande momento disso na Primeira Guerra, mas o trauma depois novamente começa a ser negado, como não existe isso, e o que Sim. existe é o que é observável, aí tem o surgimento das abordagens mais cognitivas, e aí depois da guerra do Vietnã, que é um outro momento. É, um momento importante. Que aí começam estudos importantes desses comportamentos. É quando, inclusive, o TEPT começa a ser considerado e vai gerar Você a entrada trauma, do DSM. Agora a gente está, né, no momento que esse assunto chegou para ficar e que ele não vai ser novamente enterrado? Na verdade, eu espero que sim. Eu espero, assim, eu tento ser otimista, né? Eu sou uma otimista realista. Assim, numa escala de pessimista, a otimista com lentes cor-de-rosa do mundo, eu sou uma otimista realista. Eu espero que sim. Eu acho que hoje a gente tem algo que nós não tínhamos no passado, que é uma possibilidade de estudo que nos dá evidências mais consistentes. Sim. Sim. Então, eu acho que no mundo, assim, né? Quando vira o clima da época, quando vira o zeitgeist da época, aquele Sim. tema, ele tende a ter saltos. E eu acho que trauma é o zeitgeist desse momento. Eu também acho. E é muito curioso, porque isso está bombando, né, em muitos lugares do mundo, nos Estados Unidos, então, enfim, acho que isso é falado em tudo quanto é lugar. Tem estúdio de tatuagem trauma-informed, tem estúdio de yoga, tem tudo. Empresas... Tudo. Cidades. Eles cidades, já têm cidades sim. Que na Flórida, que autodeclaram... Tarpon Springs, se eu não me engano. Trauma-informed. Exato. Né? Então, eu acho que é um momento grande. Então, eu começo... Tanto que a primeira vez que eu escuto essa terapeuta londrina falando, e pela sincronicidade, essa mulher estava vindo para o Brasil. Tá voltando para o Brasil e ela vindo... O universo dele, lembra? Fazendo o negócio dele aí. Falei, vou lá fazer um curso com ela. Fiz um curso rápido com ela de um final de semana e falei, que doideira, isso faz sentido. E aí comecei a pesquisar. Aí você começa a achar os autores, e aí acho o Peter Levine, Bess. Eu começo a achar essa galera e aí vou realmente me dedicar, estudar. E aí eu entro efetivamente no Sim. universo do trauma, Sim. que é aquela coisa que quando você vê, você não consegue mais Ai, não dá desver. Pra dizer. E esse é um problema, porque a vida... Eu sinto que não é só uma abordagem que a gente usa, por exemplo, dentro do contexto clínico, terapêutico, mas é um jeito de ver a vida. É, eu de sinto se que relacionar eu, de consigo tudo. Com o mundo. Eu mudei como outros. Pessoa. É, eu gosto muito de uma fala do Gábor Maté, quando ele diz que o trauma é uma força invisível que molda a forma como amamos, nos relacionamos e enxergamos o mundo e a nós mesmos. Exato. Então, assim, eu acho que é... Para mim, a entrada no trauma aconteceu de uma forma muito pessoal, porque nesse momento que eu começo a estudar, eu começo a me experimentar e fazer, uhum. me fazer laboratório de mim mesma. Sim. Então, eu começo a me experimentar em terapias e tudo isso, a morrer nessa libra, porque eu não achava terapeuta trauma-informed no Brasil. Yeah. E aí eu começo a sentir. Uhum. E aí é um universo que se abre quando a gente aprende a sentir. Total. Não, né? É? Então, nesse momento, eu começo... É realmente como tirar uma névoa da frente... que vai muito além da nossa carreira como psicólogas e terapeutas. Muito além, É sobre vida, é um olhar jeito pra vida. Jeito de viver, na verdade. É um olhar pra vida. Que, na verdade, é um jeito de viver. Quando você estuda essas abordagens, para mim, a abordagem trauma-informed, especificamente falando, ela é uma abordagem alinhada com o nosso design natural, digamos Isso. assim. Não é só uma questão de técnicas, como, por exemplo, sei lá, a experiência somática do Peter Levine, que é revolucionária, ou outras técnicas, mas é... entender como a gente funciona no nosso design natural,
o que deu errado que nos impediu de estar nesse design natural e como a gente volta para esse design natural. Não sei se você concorda, mas eu enxergo essa teoria sobre trauma um caminho para isso. Assim. Nossa, eu amei essa metáfora que você usou, essa analogia que você fez, porque eu acho que é muito isso. Vou até usar. Vou, fica à vontade, eu uso várias coisas que você fala, Marta. Eu vou até usar, porque eu adorei. Porque eu acho que é muito isso. Assim, eu acho que quando a gente pensa, e isso é, provavelmente você já tratou muito aqui no seu podcast, quando a gente fala em trauma-informed care ou trauma-informed approach, a gente não está falando de uma abordagem terapêutica. Exato. Nós estamos falando de uma visão, de homem que você vai aplicar na relação que a gente está tendo aqui. Exato. No trabalho, na família, na relação com o mundo. Exato. E que nos convida a essa essência de ser, que é a conexão. Exato. Que é a conexão conosco e a conexão com os outros, né? A nossa essência, que é vínculo. Exato. A gente é mamífero, gente. Vamos aceita que dói menos. Exatamente. A nossa essência é vínculo, é a nossa primeira necessidade. Exato. Quando exato. Nascemos, é vínculo. Sem vincular, sem um bebê vincular a uma pessoa que o cuide, ele não vai ter alimentação, ele não vai ter amor, ele não vai ter afeto. Você pode deixar um prato de comida do lado desse Não estaremos bebê. Aqui. Que ele não vai como sobreviver. Espécie. A primeira necessidade humana é se vincular. Então, eu acho que isso a gente vai... Isso acaba por diferentes coisas, e o social tem muita influência nisso. A gente vai perdendo a nossa autenticidade para manter vínculos, só que esse vínculo acaba sendo pelo medo e pela dor. Sim, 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 sim. E aí, quando você diz voltar para um design natural, me abre possibilidades na cabeça de pensar que é realmente voltar para esse corpo, para essa mente, para esse espírito de conexão. Que eu posso, sim, entrar nas minhas respostas de sobrevivência, mas que eu sei sair delas também. Exato. Até porque o design natural é poder entrar na resposta de sobrevivência quando ela é necessária, porém eu não fico preso lá. Isso. Eu volto porque eu tenho suporte, porque eu tenho conexão, porque eu sei lidar com as minhas emoções, porque eu percebo o meu corpo. Por isso que eu falei dessa coisa do design natural. Eu acho que nesse caminho a gente vai vivendo traumas e a gente vai se desconectando de quem a gente é. Pelo que você acabou de falar, que é perfeito, né? Isso é uma coisa que a gente fala sempre, né? Nós seguidorzinhos de Gabor Maté, que ele fala muito da questão do apego versus autenticidade. Então, que a gente vai abrir mão de quem a gente é. Isso. Para privilegiar o vínculo, porque a gente precisa dele para sobreviver. E a gente vai vivendo esses traumas, e na minha opinião, vivendo trauma, um dos traumas mais veementes de todos, que é o trauma de não podermos ser nós mesmos. Exatamente. Né? Que esse trauma é um trauma, enfim, com muitas consequências, e a gente vai vivendo esses traumas e a gente vai perdendo esse design natural. Que é o design natural da conexão, que é o design natural do sentir, a gente está no corpo. E né? Do ritmo. Do ritmo também. Eu acho que uma das grandes questões que o trauma faz é rouba a nossa capacidade rítmica regulatória. Total. Então, tudo funciona em ritmo, dia, noite, expandir, contrair, sim, estações sim. do ano. Sim. E o nosso corpo também, ativar, desativar. Exato. Ir para a alostase, receber uma carga de estresse para responder aos desafios que a vida nos apresenta, porque o estresse, num primeiro momento, ele é adaptativo, ele não é um problema. Exato. E trauma tem uma relação com estresse. Total. Né? A gente costuma dizer no Trauma Informed, nem todo estresse é traumático, mas todo trauma é estressante. Exato. Né? Existe uma carga de estresse que nos tira da homeostase, nos joga num estado de alostase, mas que você precisa voltar. Essa capacidade rítmica, que é do sistema nervoso, que é da mente, inclusive. Exato. Que é do universo, que é de tudo que a gente vê então, né, aqui. Ai, é tão bom, gente, fazer um podcast com uma pessoa que tem tanto de trauma, eu tô me sentindo em casa. Aquele medo, né? Ai, será que essa pessoa vai falar um negócio aqui nada a ver sobre trauma? Não temos aqui. Então, me sinto assim... Eu tô me sentindo em casa, né? Ventral, tô no vago ventral aqui. Não sabe o que quer, vamos estudar sobre trauma, hein, povo? Mas olha só. A gente gargalha tanto aqui, que a gente tá com os ventral exato. Ativados. Ventral ativado. E, Diane, e aí você estava falando, né, que a sua história pessoal também, a gente comentou brevemente dos brancos que a gente tem sim. da nossa história autobiográfica. E você já mencionou uma vez nas suas redes sociais, quero só confirmar, que você tinha TEPT complexo. Isso. Aí eu quero saber, você realmente foi diagnosticada com TEPT complexo? Isso. Como era a sua vida, gente? Porque eu... Sim. Assim, deve ter sido bem desafiador, né? É muito desafiador. E o que eu acho mais impressionante é descobrir que eu tenho TEPT complexo quando eu já tinha, sei lá, 10 anos como psicóloga.
Isso que eu acho mais louco, assim, o tamanho da lacuna nas nossas formações. Meu Deus, sim. Em relação a trauma. Sim. Porque eu tinha todos os critérios de inclusão para TEPT. Pesadelos, dissociação, evitação, comportamento evitativo. Preenchia toda a listinha. Preenchia toda a listinha. Caramba. Às vezes, memórias intrusivas. Então, eu preenchia todos os critérios para TEPT e não tinha me dado conta que era TEPT. E se eu fosse passar por um psiquiatra, eu ia receber vários diagnósticos. Depressão, ansiedade, transtorno. Como acontece, né? Tem até um estudo falando que as pessoas chegam a receber até 8 diagnósticos simultâneos para explicar os sintomas da traumatização. Exatamente. Então, qual que é o ponto aí, né? Eu tenho, na verdade, um acúmulo aí na minha bolsinha de traumas. Né? Eu nasço com um trauma, que é o trauma histórico transgeracional, trauma racial. Sim. Né? Então, eu ser uma mulher negra num país machista e racista já me coloca dentro de um contexto que é de viver uma experiência que vai causar dor, que é a discriminação, o preconceito. Sim. Vai viver e está herdando já a dor, porque a gente já sabe o que está sendo revelado aí sobre trauma transgeracional, né? E já estou ali... As defesas herdadas, na verdade. As defesas que são passadas pelos cuidadores, né? É epigeneticamente, né? Então, que tem essa discussão aí da galera. Essa é uma discussão profunda. É epigeneticamente, porque você vai ser criado, você vai receber cuidado de um adulto que está em trauma. Como é que alguém em trauma vai se sintonizar com o seu sistema nervoso? E sintonia é tão importante para a corregulação. Exato. Se você também está vivendo essas dores. Então, esse processo de hipervigilância vai ser transgeracionalmente passado. Sim. E a gente tem e fora que o racismo é uma experiência em curso. Então, é um trauma em curso, crônico, que a gente vai viver. Isso é até uma coisa que depois a gente pode falar, se estiver tudo bem para você, porque eu sinto que é muito desafiador. Podemos, né? Quando um paciente está na nossa frente que experiencia todos os dias, às vezes, trauma racial. Até porque uma das máximas que a gente aprende nos nossos cursos de trauma é que é desafiador tratar trauma em curso. E é desafiador. Eu diria que é quando eu me olho no espelho e olho para os meus limites como terapeuta, porque é desafiador. Mas a gente pode entrar nisso. Mas daqui a pouco a gente vai chegar aí, mas vamos lá. Nessa situação. E aí, você é uma criança negra num país machista e racista, você vai estar dentro de um contexto que é de sofrer a discriminação que leva a trauma racial. Sim. E aí, justamente por isso... Existem as estratégias adaptativas dentro de trauma que não são muito funcionais. E eu nasci numa família onde os meus pais estavam tentando lidar com os traumas deles, num processo em que nem sabiam que era isso, e eu também estou fazendo essa leitura hoje. Sim. Não é a leitura da criança, obviamente. Não tem como, né? Mas onde esse núcleo se torna muito disfuncional. Uhum. Então, eu tenho uma mãe... que sofria muita violência doméstica na frente dos filhos, um pai que era alcoolista, que é um dos grandes desfechos em TEPT para os homens ao viverem traumas. Então, grande parte das mulheres, mais as mulheres desenvolvem TEPT ao viverem traumas de choque do que os homens, mas os homens, em compensação, desenvolvem mais vícios e compulsões, e principalmente o alcoolismo. Yeah. Então, eu nasci numa família onde o meu pai era alcoolista e, nesse estado muito violento, minha mãe sofreu muita violência doméstica na nossa frente, tanto que os flashes de memória que tenho, nós falamos sobre isso antes, sim, são flashes de violência. Porque o acento emocional, talvez, ali fez com que gravasse, né? Exatamente. Uhum. Então, são flashes de violência. Então, eu e meus irmãos crescemos num ambiente de muita imprevisibilidade e conflito, onde a gente não sabia que momento que ia estar tudo bem, porque ele ficava muito bem, sem efeito da droga, que é o álcool, droga que é a pior de todas e que é liberada, ou quando que aquilo ia se transformar. Isso é um veneno para o sistema nervoso, né? Essa imprevisibilidade. E o quanto que quando aquilo ia se transformar numa grande confusão e violência. Então, isso se repetia e se repetia e se repetia. Então, aí a gente tem o TEPT complexo. É um trauma complexo. Que é
De cima a baixo, a definição, né? O trauma de choque acontecendo dentro de uma relação significativa. Então, talvez vocês já tenham tratado disso aqui. O trauma complexo, ele não é complexo porque ele é mais profundo ou intenso ou... Não, é bom você explicar, porque acho que esse tema em específico a gente ainda não teve a oportunidade de abordar aqui nos episódios que a gente já gravou. Quando a gente fala em trauma e trauma complexo, não é porque o trauma complexo ele é mais difícil ou intenso, não é nesse sentido. A complexidade é porque ele é um trauma de choque, ou seja, é um trauma onde existe uma percepção de violação de limites físicos, mentais, emocionais ou de recursos. São os traumas em que a grande maioria de nós enxergaríamos aquela situação como sendo uma situação traumática. Sim. Porque nós temos muitos traumas que são invisibilizados e aceitos socialmente. Exato. O trauma de choque, não. São situações onde, geralmente, a pessoa vai identificar um marco antes e depois. Então, violências, abusos, negligências, acidentes graves, sim, entram dentro desse lugar do trauma de choque, que são... potenciais para a pessoa desenvolver o TEPT, que é o transtorno do estresse pós-traumático. É um desfecho de ter vivido, sim, esse tipo de trauma, quando ele se organiza em sintomas e sinais. Então, a gente tem o TEPT, o transtorno do estresse pós-traumático, quando isso é episódico, quando eu sofri um trauma episódico. Então, digamos, sofri uma violência urbana, um assalto. Um acidente. E isso me leva a organizar sintomas que duram no tempo, que duram mais, sim, tempo, mais de 4 semanas, para a gente pensar em diagnóstico, como pesadelos, hiperativação, flashbacks do sistema nervoso, memórias intrusivas, flashback, um aumento da ansiedade basal, comportamentos evitativos, aí uma série de critérios que começa a me fazer perder qualidade de vida e ficar mais disfuncional na, sim, minha vida. Sim. Foi um episódio que desencadeou um quadro. Isso é o TEPT, é o trauma simples. Mas ele não é necessariamente mais simples. Ele é tão profundo quanto. Os nomes não são tão muito bons, né? Porque o complexo passa uma ideia, o simples passa uma ideia que não tem nada a ver com a coisa. É porque a gente está falando de um evento mais episódico. É, eu gosto mais de episódico, inclusive, do que simples. No trauma complexo, existe uma exposição. Ele é um trauma crônico, ou seja, a pessoa foi exposta àquela situação traumática, àquele evento traumático, por várias vezes. Isso já entra num... Seja nós formos classificar um trauma agudo e crônico, é um trauma mais crônico. Crônico, é. E ele vira complexo quando essa exposição se faz dentro de um relacionamento significativo. Pais e filhos, esposa, marido, no trabalho. E principalmente quando são as nossas relações formativas de apego, ou seja, no início da vida, né? Que aí... É mais uma camada de complexidade, né? No início da vida vai ter marcas muito específicas e profundas, porque o nosso sistema está em desenvolvimento. Exato. Então, o processo de bom desenvolvimento do nosso sistema nervoso vai ser impactado por essas experiências. Com certeza. A gente vai ter mudanças, e hoje a gente já consegue ter pesquisa importante e dados, né, consistentes nesse sentido, que nós vamos ter mudanças estruturais, exato, no cérebro, na organização neural, a, exato, partir dessas experiências. Exato. Porque a gente tem um cérebro e um sistema nervoso que está ainda em maturação. Que é o que a gente estava falando, de a gente já ter hoje dados, graças a Deus, para que isso não seja enfiado para baixo do tapete, que é o que você está trazendo. Exatamente. Aqui. Exatamente. Então, o trauma complexo, ele tem essa característica. Você está dentro de um relacionamento que não é tão fácil sair assim, e o episódio traumático se repete. Era, exato, o que acontecia na minha família, sendo filha de um pai alcoolista e que praticava violência doméstica importante. Uhum. Então, tudo isso gera uma grande dissociação. E aí é muito... Quando eu olho hoje para o quadro, eu vejo que eu e os meus irmãos, cada um foi para um lugar de desfecho diferente. Eu fui para a dissociação, mas eu tive... irmãos que tiveram outros desfechos clínicos, né, relacionados, que a gente vai ter aí uma gama de diagnósticos para categorizar, né, sim, TDAH, depressão, compulsão, sim, sim, né, sim, compulsão alimentar, compulsão por compras. As consequências existem, né? Não tem como. Todos os desfechos que podem ser clínicos e podem ser de comportamento ou de relacionamento. Sim. Eu fui para dissociação,
E também comecei a abrir um quadro depressivo. Hoje a gente já sabe também que as pessoas que sofrem traumas complexos, ou TEPT simples ou TEPT complexo, 20% vão desenvolver um trauma simples, vão desenvolver um TEPT clássico, mas 50% vão desenvolver depressão. Esse é até um ponto, que quando a gente começa a falar de trauma, né, eu já falei, precisaria de um podcast de 6 horas aqui com você. Porque é o trauma para além do TEPT também, né? Porque eu sinto que também, principalmente dentro da área da psicologia e da psiquiatria, essa coisa do trauma é TEPT. Mas, gente, não. Como você fala, minha gente. Minha gente. TEPT é um diagnóstico clínico que é um desfecho de trauma. Só que trauma tem várias outras possibilidades de desfecho. Então, eu acho que a confusão que ainda se faz, e no universo que é a fronteira entre a psicologia e a psiquiatria, TEPT é um diagnóstico clínico. Exato. O que é um diagnóstico clínico? Um consenso entre especialistas. Um consenso que são esses sintomas, né, esses critérios, e se você se encaixa, você ganha esse... Um consenso entre especialistas. Etiqueta. Muito importante, às vezes, para nos fazer estruturar raciocínio clínico, eu uso as classificações, eu uso o DSM. Muito importante para nos estruturar raciocínio clínico, mas é um consenso entre especialistas. E TEPT é o consenso diagnóstico a partir de traumas de choque. Só que trauma é um universo para além dos traumas de choque. Total. E que pode gerar outros desfechos para além do TEPT, como outros desfechos clínicos, ansiedade, depressão e vários, e abrir quadros para vários transtornos. Sim. E pode gerar desfechos comportamentais, relacionais. Que é o que as pessoas estão vivendo todos os dias e não sabem que são sintomas de traumatização, né? Exatamente. Então, eu, por exemplo, além do TEPT, quando eu falo que eu tinha pesadelos e nunca associavam os meus pesadelos ao trauma, porque eles não eram pesadelos de imagens claras. Eram pesadelos muito arquetípicos, metafóricos, mas que eu acordava muito assustada sempre. Eu tinha dissociação, eu tinha anestesia, eu tinha alexitimia, dificuldade de perceber emoções, e eu não entendia isso como um TEPT complexo, fui entender bem mais tarde. Mas eu tinha uma outra coisa nas relações também, que é um desfecho muitas vezes de trauma e que a gente percebe super pouco e que é muito valorizada socialmente, que se chama codependência emocional. É ser responsável pelo outro com o qual você se relaciona, que é você estar num papel sempre de salvador, protetor, de uma outra pessoa que tem mais dificuldade de organização da própria vida. Então, meus primeiros relacionamentos amorosos, eu estava sempre me envolvendo com adultos disfuncionais e que eu me sentia rapidamente responsável por organizar a vida daquela pessoa. É um desfecho mega comum de traumatização. É mega comum. E pensando num contexto que eu cresci, de um ambiente de muita imprevisibilidade e de muito conflito, ser a menina quieta, que foi como eu fui ficando também, é uma coisa que eu falo muito, né, nos meus trabalhos. Até início da vida adulta, eu achei que eu era muito tímida. Gente, e aí, isso hoje em dia, conhecendo você pessoalmente, você fica... Eu não era tímida, eu era assustada. Uau. Então, eu não era tímida, eu era assustada. Né? Eu, na verdade, desenvolvi ali um mecanismo de defesa, porque se tudo está caindo ao seu redor, talvez conter aquilo que está crescendo também enquanto carga nervosa dentro de mim, tentar conter aquilo, me exigia muita energia. Exato. Então, eu fui fechando em mim mesma, fazendo o que a dissociação faz, né? Que é fazer a gente pegar uma nave espacial e sair de dentro do corpo. Sim. Então, eu era criança que não abria a boca na sala de aula. Eu era criança muito tímida na roda de amigos, de poucos amigos. E, quando eu começo a entrar na adolescência e na vida adulta, se relacionar, para mim, tinha a ver com ter alguma função naquela relação, porque eu também começo a exercer essas funções dentro de casa, de uma mãe que está em sofrimento, de um pai que falece quando eu tenho 10 anos de idade. Então, essa história que eu conto para vocês é aos 10 anos de idade. Meu pai falece de um evento traumático de choque, porque foi suicídio. Nossa, sinto muito. Então, por isso que eu digo que eu tenho muitos, e ainda me emociona um pouco falar sobre isso, mas eu acho tão importante, aqui estou num vínculo seguro para que essa emoção tenha espaço, sabe, Natasha? Então, por isso que eu digo que são muitos pontos na escala ACE. E é por isso que a gente tem a esperança,
que eu acho que é o que a gente precisa trazer aqui. Exato. Que é, apesar disso tudo, vai ter sempre uma parte em nós que não é tocada pela dor. Exato. Então, quando eu começo um pouco também a cuidar dessa mãe que adoece repetidamente, eu entendo que a minha função nas relações é assumir responsabilidade. Então, eu chego na vida adulta, me dá a responsabilidade. Está passando ali do outro lado da rua, me dá que é minha. Essa isso vai sobrecarregando cada vez mais o sistema nervoso já vulnerabilizado por todo o trauma. Isso vai sobrecarregando, vai me colocando em relações cada vez mais de codependência emocional, onde eu não consigo entender o meu valor naquela relação por ser quem sou. E aí volto lá para a sua frase linda do começo. Do pior trauma que a gente tem é o trauma de não ser quem a gente é. Então, é um grande desfecho em trauma, como a gente se relaciona com os amigos, com o trabalho, com os amores. Total. E eu fico muito tocada de estar aqui testemunhando e te agradeço, né, por você ter se vulnerabilizado e contado e se permitido emocionar. Em muitos momentos aqui também vivi minha própria montanha-russa, aqui no sentido de que a minha história tem muitas semelhanças com a sua. É. Também cresci num ambiente de violência doméstica, meu pai também com problema com alcoolismo. E, de fato, considero hoje isso curado, no sentido que a gente usa a palavra, né, cura, que a gente explicou no início, mas foi uma jornada muito grande, e eu sinto que essa esperança também, né, de duas pessoas que passaram por situações traumáticas estarem aqui dizendo para vocês que existe um caminho, e eu amei isso que você falou, porque eu concordo muito, tem um lugar em nós que não pode ser tocado pela dor. Eu considero esse lugar espiritual, não sei... se você concorda ou o que vocês vão achar, mas é um lugar sagrado mesmo, que não pode ser tocado, e que muitas vezes, em meio à dor, a gente escuta isso, é como se fosse uma falácia, como se fosse um... Não, da onde você está tirando? Eu só sinto dor. Porque o trauma, ele cria esse vórtice, né, que rouba a nossa atenção, a nossa percepção. Então, me sinto muito inspirada pela sua história. E você diria que hoje você se considera ainda com TEP de complexo? Você se considera curada disso? Não? E se sim... Assim, não quero perder a oportunidade de ter uma especialista em trauma aqui e perguntar qual é a sua visão do que a gente poderia fazer para, de fato, chegar nesse lugar de cura. Uhum. Ai, fiquei com vontade de ouvir sua história. Pode inverter esse podcast rapidinho para me falar como é que você entrou no trauma. Depois a gente tem que fazer uma conversa longa, que não, isso aqui não vai dar tempo. Ai, fiquei com tanta vontade de saber como você foi parar no trauma. Pois é. Fiquei parada um pouco ali na imagem da sua história, sabe? Que, ao mesmo tempo, guarda a dor, mas guarda a sabedoria que Gabor fala, né? O lugar do belo, né? Sim. E quando você fala, por exemplo, da sua história, vou fazer esse parêntese bem rapidinho, já respondendo um pouco a sua pergunta, eu acho que o que eu vejo quando eu olho você falando da sua história é exatamente o que a gente precisa buscar, que é a pessoa por trás da dor, por trás do trauma. É a potência por trás da dor, é a potência por trás do trauma. Sim. Então, quando você diz o trauma nos rouba e a gente parece que só vê dor, a gente fica identificada com a dor. Exato. E nós vamos chegar nas nossas terapias, nos ambientes de cuidado, nas nossas relações, identificadas pela dor. Isso vai ser o pincel que vai colorir a nossa vida. Por isso que trauma não é sobre um diagnóstico somente. É sobre engajar na vida plenamente. E eu acho que aí o processo de recuperação, né, que é a sua última pergunta, esse processo de recuperação, de reparo, que são outras palavras que a gente pode usar como sinônimos para essa cura, né, esse processo de recuperação, esse processo de reparo do trauma, ele passa por muitos lugares. Eu acho que não tem 10 passos para... É importante dizer... Acabar com a procrastinação, que nem a gente na internet. 10 passos para acabar com... agora com o seu trauma, em uma semana. Eu acho que não tem 10 passos. Quando você me pergunta, você se considera curada, ou para agradar o pessoal da saúde mental agora, minha gente, que eu não quero brigar com vocês, fazer as pazes com a minha galera... Eu me considero em remissão de sintomas. Ai, esse é o termo mais trauma-informed para a psicologia que tem. Eu me considero em remissão de sintomas do processo do TEPT. Ai, amei.
mesmo. Eu não tenho pesadelos mais. Isso, para mim, foi um grande ponto, assim, quando eu parei, quando eu me dei conta, porque eu fui parando de ter, e aí, num dado momento, eu falei, gente, eu não tenho mais pesadelos. Eu tinha uma enxaqueca que eu já tinha investigado em todos os possíveis especialistas. Já tinha sido revirada, escaneada. Já tinha tirado todos os alimentos que o povo manda tirar quando você tem enxaqueca. Feito não tudo comia que tinha falado. Não comia chocolate, não comia. Já tinha tirado todos os alimentos da enxaqueca. E eram dores de cabeça, assim, né? O pessoal que conviveu comigo nessa época, meu ex-marido, inclusive, vivia com dor de cabeça, vivia com enxaqueca, umas dores que chegavam a qualquer momento. E aí, num dado momento da minha vida, acho que tinha ali um ano e pouco que eu tava que eu tinha voltado da Ásia. Falei, gente, deve ter um ano que eu não tenho enxaqueca. Você se tocou. Eu me toquei, que eu não tava tendo enxaqueca, que eu tinha parado de ter milhões de infecções de vias aéreas, que eu cheguei a ter 9 num ano. É. Que aí tem a ver um pouco com essa imunidade que reestabelece no corpo também, que esse corpo vai inflamando. Não, total. E eu tive crises alérgicas, assim, seríssimas, de ter que ir para o hospital. E, de repente, me vejo há anos sem ter uma crise alérgica, né? Então, o problema, enfim. Porque a gente não pode esquecer que nós estamos falando, quando a gente fala de traumatização, a gente está falando de uma sustentação de carga de estresse, até para contemplar o pessoal das áreas médicas. A gente está falando de um... Que não é místico o que a gente está falando. É no sentido de... Estamos falando de uma sustentação de carga de estresse. Estresse gera inflamação. Isso vai suprimir sistema imune, vai abrir janelas para uma série de adoecimentos, principalmente das doenças inflamatórias, e vai te debilitar fisicamente. Total. Problemas gastrointestinais, enfim. Exatamente. A lista é longa. Então, até porque das 10 principais causas de morte... no mundo hoje, segundo a Organização Mundial da Saúde, segundo o Centro de Controle de Doenças dos Estados Unidos, 5 são relacionadas com traumatização. Com trauma. Eu acredito. Então, é isso. Por isso é uma força invisível, né, que está aí, molda nosso mundo atual, nossa sociedade. Por isso que a gente precisa olhar para isso. Sim. Então, eu comecei a ver realmente uma série de sintomas físicos e psíquicos, como a dissociação, como comecei a sentir o corpo. Eu brinco às vezes, que eu falo, gente, às vezes eu queria um cadinho hoje de dissociação. Hoje eu sinto uma dorzinha. E já está percebendo. E eu já sinto. Aí eu falo, ai, meu Deus, tem uma dor aqui que eu acho que eu só sentia no passado se ela tivesse... Às vezes eu ia ao médico e falava, nossa, mas você não está sentindo essa dor porque tem um negócio aqui muito machucado. Não estou sentindo. Então... sintomas físicos, emocionais, mentais. Eu comecei a ver isso tudo se acomodar num lugar diferente e fui vendo realmente isso desaparecer em vários níveis. E aí isso foi gerando repercussões na forma como eu me relaciono comigo e com a vida. Porque aí isso gera um olhar para mim como... Acho que eu sou bacana. Acho que eu até sou uma pessoa interessante. E isso muda a forma como você se relaciona. Sim. Eu começo a buscar relacionamentos saudáveis, não só sexo-afetivos, mas relacionamentos de amizade saudáveis. As minhas amizades eram amizades que não eram saudáveis. Uau. Aí eu peço para sair do trabalho, porque eu entendo que esse trabalho já também não é mais saudável para mim. Aí eu peço demissão do trabalho, volto para a clínica e aí vou atender pessoas. Então, eu acho que quando o processo que eu desenvolvi de TEPT começa a se reorganizar, essa desordem, né, que é a doença psíquica, é uma desordem. Sim. Por isso que eu gostei tanto quando você falou do retorno ao design. É. Porque é uma desordem mesmo interna, em vários níveis. Sim, sim. Quando isso começa a se reorganizar, aí, naturalmente, eu sou impulsionada a querer voltar para a psicologia clínica. Uhum. A querer voltar a atender gente. Sim. A me conectar com as histórias de pessoas. Sim. E aí eu entro na sua segunda pergunta dos caminhos. Sim. Que eu evitei lá atrás, mas vou voltar nela agora. Pelo menos dá aqui alguma coisinha pra gente, pra entender a sua visão mesmo. Dos caminhos. Eu acho que hoje eu vou fazer uma fala para quem trabalha com isso e uma fala para quem tá no seu processo pessoal. Uhum. Para quem trabalha com desenvolvimento humano, com saúde mental, com trauma mais especificamente, é muito importante entender sobre trauma. É muito essencial você ser um profissional informado sobre trauma. Eu diria que se você é psicólogo ou terapeuta, é obrigatório. É essencial.
Porque, senão, o que vai acontecer é que essa pessoa que vai chegar buscando o seu atendimento, essa pessoa que, como você disse, chega inundada na própria dor e se identificada com essa dor, achando que ela é a dor, ela vai ser vista pelo profissional através da lente da dor também. O profissional vai olhar para a dor dela. E o primeiro, eu diria que o primeiro princípio de uma abordagem formada sobre trauma é você olhar para essa pessoa para além da dor, você olhar para a potência de quem está sobrevivendo à dor. Exato. E ao drama. Porque a pessoa, ela é potente, ela sobreviveu, isso tudo, ela está na sua frente, ela é a prova viva da própria potência. E se você olhar para a dor, você vai começar a hipermedicalizar, você vai começar a querer arrancar algo que precisa ser integrado. Exato. Você vai querer fazer um desconforto virar conforto rapidamente, que é outra coisa da nossa sociedade moderna que associou conforto a não sentir. Exato. Quando, na verdade, o nosso papel como terapeutas não é sobre gerar conforto, mas gerar ritmo. Porque a gente vai enfrentar desconfortos na vida. E gerar a capacidade de lidar com o desconforto, até porque não dá para ser adulto saudável sem isso. É ritmo. É entrar no desconforto, lidar com ele, saber ir para o conforto. É ritmo e movimento. Total. Quando a gente está falando de vida, nós vamos sentir tristeza, nós vamos sentir raiva, Não é anestesiando isso que a gente resolve. Total. As dores e as angústias humanas. É ganhando continente para que eu possa sentir e não me perder. Exato. E fixar nesses estados de dor, que eu possa sentir tudo isso e que eu possa ter variações dessa sensação. Então, eu tenho continente para sentir desconforto, mas eu sei caminhar em direção ao conforto. Sim. Então, é sobre ritmo, não é sobre estar triste, tira a tristeza, estar com raiva, anestesia a raiva. Não é sobre isso. Exato. Então, eu acho que isso precisa ser muito divulgado, e é muito importante que entre nas formações. Até a questão do princípio da segurança também, né, que é um princípio importantíssimo na abordagem trauma-informe, de que muitas terapias, inclusive outras formações que eu fiz no passado, não tinham o menor cuidado nesse sentido. É pé na porta e essa atitude de arrancar realmente a dor que você trouxe aqui. Quando a gente pensa em, por exemplo, dessensibilização, né, que em terapias, em algum momento, você vai entrar em contato com aquilo que te leva ao sofrimento. E aí tem a dessensibilização. Muitas vezes, e hoje já existem alguns estudos, Bessel van der Kolk, que é um grande estudioso disso, porque estuda muito TEPT, e associado a fobias específicas, e hoje existem muitos estudos que questionam se uma dessensibilização de grande exposição sem repertório de segurança, sem ancoragem de segurança para aquela pessoa, a faz deixar de sentir o medo ou a faz dissociar e ela não está sentindo mais nada. E a gente só vai ver isso no longo prazo. Exato. Porque para o terapeuta vai ser uma pista falsa. Porque ele a pessoa não vai sabe dizer, eu parei de sentir medo de altura, eu parei de sentir fobia de barato, eu parei de sentir fobia social. Eu parei de ficar hiperativada, de parou ficar nervosa mesmo, parou quando de eu sentir, estou, né? Quando eu estou em público. Só que, e aí é uma pista falsa, porque tanto o paciente quanto a pessoa, tanto o cliente de terapia quanto o terapeuta vão achar que a pessoa está melhorando. A própria pessoa vai achar isso. E aí, no longo prazo, exato, que é onde os estudos estão chegando agora, a gente entende que essa pessoa não dessensibilizou, ela dissociou, ela anestesiou o sistema. Então, ela não sente mais o medo, mas ela também não sente mais nada plenamente. Ela também não sente mais alegria plenamente, ela não sente interesse plenamente. E a gente vê uma abertura de outros sinais e sintomas lá na frente. Sim. Então, acho que para o profissional é essa a fala. Para quem está na busca, para quem está no seu caminho pessoal, é entender que não é a terapia que vai ser a resolução da sua vida, porque a gente está falando de vida. O trauma está entranhado na vida, ele faz parte da vida. Não é sobre evitação de trauma que nós falamos quando a gente fala em trauma-informed care. A gente fala, sim, sobre evitar, sobre combater violências, negligências, abusos, que são grandes potenciais de trauma. Mas existe um nível de trauma que é um trauma que faz parte da vida, que é o trauma que, se você não sofreu negligência, violência, abuso, minimamente você vai chegar à vida adulta tendo passado por perdas, frustrações, adoecimento seu e dos seus. Desafios, né? Que são desafios, inevitáveis. Vivências de medo,
culpa e vergonha, que podem parecer muito pequenas, mas podem ter um grande potencial traumatizante, principalmente nos primeiros anos de vida. Apego seguro ou inseguro nos primeiros anos de vida. Então, mesmo que você foi dos privilegiados da humanidade, do 1% de privilegiados da humanidade, que teve apego seguro, que não viveu traumas de choque na primeira infância, minimamente os desafios que a vida nos apresenta você vai enfrentar. Sim. Então, é sobre vida que a gente está falando. Sim. E aí a terapia é uma possibilidade que precisa ser associada a muitas outras coisas, não é a única e nem é para todos os casos. Mas, assim, se existe uma disfunção, se você percebe que existe... Para mim, qual é a régua quando me pergunta, Diane, quando procurar terapia? A régua é do sofrimento psíquico. A régua é de... Eu não consigo mais existir dessa forma. Está causando prejuízo para mim e para a vida. E aí a terapia vai entrar nesse combo... Sim. Do caminho de retorno para casa, de retorno para sua conexão. Que, para mim, passa pelas dimensões que o trauma afeta. Corpo, mente e espírito. Total. Então, estamos dentro de uma abordagem que é uma abordagem de integração corpo-mente. Eu acho que esse é o grande ganho da visão trauma-informed em relação às abordagens ou só corporais ou só cognitivas. Sim. É que entende que isso é um sistema, nós somos um sistema integrado, que o corpo está na mente, a mente está no corpo, como um sistema integrado. E aí eu acho que passa por olhar para essas três dimensões, passa por você olhar para o seu corpo como um espaço que precisa ancorar suas emoções. Então, tudo que você fizer para que esse corpo fique mais saudável, sim, vai ser muito importante. Com Eu estou falando de coisas muito práticas, dormir bem, comer bem. Isso é super negligenciado no tratamento, né? De deficiências nutricionais, outras coisas, cuidados básicos que a gente deveria ter com a nossa saúde, que interferem diretamente na saúde mental e que simplesmente são ignoradas, né, em muitos contextos. Exatamente. Né? Então, estou falando de dormir bem, estou falando de comer bem, estou falando de práticas físicas, estou falando de tudo que te faça ter um corpo mais saudável, porque a emoção é um processo do corpo. Todas as funções psíquicas e psicológicas, na verdade, têm um correspondente biológico. Com certeza. E a gente, na traumatização, estamos falando de um corpo mais inflamado. Exato. Então, um trabalho de corpo que deixa esse corpo mais saudável já vai te ajudar bastante. Com certeza. E hoje nós temos estudos... Pode entrar com a água. Pode entrar pegar água, que a gente tá acabou nossa Eu água aqui. Em casa aqui, gente. Isso aqui é maravilhosa, Bruna, para quem não conhece. A Bruna estava ali esperando o momento do respiro, né, Bruna? Até porque estamos falando exatamente disso. Falar, gente, como é que eu vou... A garganta sim. Que momento que essa mulher vai respirar para poder entrar com a água? Deixa. Pode entrar com a água, Bruna. Então, um corpo que fique mais saudável já vai te ajudar. E agora nós temos uma frente de estudos, principalmente em neurociências, que estuda movimentos mais específicos, que estuda porque, por exemplo, as asanas da yoga ajudam a tônus vagal, uhum, tudo isso, que é por movimentos que nos ajudam numa organização de sistema nervoso também, de sim, regulação de sistema sim, nervoso. Sim. Mas eu digo que tá no zero, qualquer movimento já ajuda, sabe? Vai dançar, vai fazer uma prática física, vai colocar esse corpo também para produzir uma neuroquímica. Exato. Que equilibre a neuroquímica da sustentação do estresse que o trauma faz. Exato. Até porque uma boa terapia de trauma, na minha opinião, uma terapia trauma-informed, ela vai trazer isso para o paciente. Ou seja, né, como que estão as suas relações, como está a sua rede de suporte, como está a sua conexão com o prazer, como está a sua conexão com o lado bom da vida, com os recursos, como que está a sua saúde. Até porque também não adianta só achar que falar do trauma, falar do evento é a solução. Na verdade... Pelo contrário. Exato, exato. E é isso que eu acho que é tão importante a gente estar falando desse conteúdo. Então, concordo super com o que você está trazendo. Eu acho que tem que ir para as dimensões. Então, a dimensão corpo é uma dimensão importante no sentido desse corpo ficar saudável. E tem uma outra dimensão corpo que é essencial, que eu acho que é a base do meu trabalho, que eu acho que é muito do teu trabalho, eu vejo permeado por isso também, que é esse corpo que sente. Esse corpo que vivencia emoções. Exato. Então, esse lugar de
compreensão, de leitura mesmo, daquilo que se movimenta dentro de nós, das nossas interocepções, que é o termo que os neurocientistas vão usar, para o frio na barriga, o nó na garganta, aquela respiração que se altera quando estamos diante de situações desafiadoras ou de situações que nos provocam emoções confortáveis de serem sentidas. Sim, sim. Mas ganhar esse espaço de educação emocional, educação somática, emocional sim. sentida no corpo, que nós conseguimos legendar o que sentimos para, então, processar o que sentimos e aí liberar o que sentimos, que aí eu acho que é a grande perda que nós temos quando a gente faz um trabalho só cognitivo, que é você trabalha no cognitivo com coisas que são vivenciadas corporeamente. Eu não acredito, no meu momento de vida hoje, em tratamento de trauma que exclua o corpo. Eu não acho que é completo, não acho que é 100% eficaz e não acho que vai resolver. Também não acredito, e eu acho que esse corpo ele precisa ser reabitado, porque, em verdade, o trauma torna difícil existir na própria pele, porque nada é seguro nem dentro de mim. Eu não posso confiar nos meus pensamentos, eu não posso confiar nas minhas sensações. E é claro que eu vou achar que tudo é inseguro, porque se o inferno é aqui dentro também, tudo é o inferno. Se nós pegarmos o que os especialistas vão diagnosticar como ansiedade social, como transtorno de ansiedade, como a crise de pânico, e esses diagnósticos todos existem, volto a dizer, eu trabalho com eles, mas o que nós vamos ver é uma curva de ascendência de um desconforto, que é uma hiperativação do sistema nervoso simpático, sim. que chega um momento na vida dessa pessoa que o que causou, o que começou o desconforto, já não mais é foco, o foco é evitar o desconforto. Uhum. Então, essa pessoa começa a organizar a vida dela para evitar a crise. Exato. E quando a crise começa, isso aciona um sistema de alerta de medo de uma crise que está começando. Então, eu tenho aí um desviar de foco do que está gerando o estresse para dentro de mim, para a evitação do estresse. Então, já não é mais seguro me habitar. Exato. Porque eu começo a ter uma alteração de respiração, que eu falo, meu Deus, uma crise. E aí o sistema de alerta dispara e aí começa tudo. Um ciclo vicioso. E o trauma faz isso, porque a dor está aqui dentro. A marca está aqui dentro. Então, começa a ser difícil a gente habitar o próprio corpo. Sim. É desafiador para quem está no processo de dissociação sentir. Então, essa dimensão corpo, eu acho que é um caminho que precisa ser trabalhado. Também quando acho. A gente fala em trauma. E aí, a dimensão emocional e mental, que você já muito bem citou, tem pouquíssimo a acrescentar. Que são, aí eu vou para o mundo. Eu me habito, eu tenho segurança para existir na minha própria pele. Aí eu consigo me relacionar com o mundo. Aí, como estão as minhas relações? Familiares, as minhas relações amorosas, a minha relação com o meu trabalho. Pessoas vão sustentar níveis de estresse no trabalho, em ambientes absolutamente desorganizantes, absolutamente assediadores, sem perceber que podem ter outras oportunidades por estados de dissociação. E a dissociação, ela é, para mim, tão problemática. O próprio Gabor Maté fala, o pior efeito do trauma é a dissociação, porque vai gerar essa dissociação com quem eu sou, com os meus limites, que eu vou ter que chamar ela de novo para a gente fazer um podcast só sobre isso, porque dona Ediane é expert também em limites e concordo super. E, na verdade, eu não consegui fazer, acho que um décimo das perguntas que eu queria, muito, gente. Eu quero... Não, e assim, eu... Tem que parar de falar tudo. Eu comecei a... Eu até te interrompi, te peço desculpas, porque tem uma pergunta que eu preciso fazer para você. Mas vamos lá. Primeiro, vamos. É isso, então, sobre o que fazer. Eu acho que tem que contemplar todas as dimensões, tem que contemplar corpo, dimensão relacional. A gente precisa, e nós, no Trauma Informed Care, temos batalhado muito isso para uma sociedade informada sobre trauma, porque a gente não está entendendo o trauma aqui como uma questão do indivíduo. Acho que isso é muito importante. E tem a ver com a pergunta que eu vou fazer logo na sequência. É uma questão que envolve coletividade e social. Total. Então, eu acho que a busca precisa passar por esses lugares. Não é uma busca de fazer uma terapia uma vez por semana. É uma busca de um corpo, de uma mente, de relações que vão ser curativas. Porque se a dor está na relação, a cura que aqui estamos também chamando tá também está na relação. É claro, terapia faz parte, mas terapia também é um privilégio em muitos sentidos. E eu vejo o trauma como um problema estrutural da sociedade, estruturante de quase todos os problemas que existem. E ele é um problema de ordem de saúde pública, ele é um problema que envolve a gente mudar a política pública, ele é um problema... Isso. Porque, assim, na nossa trajetória, a gente já entendeu quais são alguns dos caminhos, mas tem muitas pessoas que não têm a possibilidade de seguir esses caminhos, então estão presas naquilo ali, né? E aí isso me traz uma pergunta que eu queria fazer para você. Me chamou a atenção que, recentemente, no seu Instagram, alguém perguntou assim para você,
Ediane, por que você não fala mais sobre racismo? Isso. E aí você deu uma resposta que eu achei de uma elegância, de um lugar de cura, de uma... Nossa, eu amei a sua resposta. Que você respondeu com uma música, na verdade, do Emicida, a Amarelo. E não vou ler a música inteira aqui, mas quero... Busquem, minha gente, essa música é maravilhosa. Mas você fala... Tem uma parte que me chama a atenção, é... Permita que eu fale, não as minhas cicatrizes. Elas são coadjuvantes, não melhor figurantes que nem deviam estar aqui. Você sente que por você ser psicólogo, especialista em trauma e uma mulher negra, existe uma cobrança de você talvez estar falando de racismo, de você talvez estar falando de trauma racial, mais do que... Porque, obviamente, mais do que alguém cobraria um psicólogo, por exemplo, branco, né? Claro. Então, como é isso para você? Sim, eu acho que existe muito essa cobrança. Essa música do Emicida, para mim, ela é inspiradora. Em muitos aspectos. E eu acho que ela é uma música trauma-informed. Total. Emicida, meu irmão. Tu mandou bem no nível. Me dê essa licença aqui. Porque é uma música que traduz um sentimento. Que é um sentimento de restrição a um único espaço. Que pessoas negras que ocupam posições de destaque na nossa sociedade vão encarar. Então, o que eu estou querendo dizer com isso? Quando a Emicida diz, deixe que eu fale, e não as minhas cicatrizes, elas são coadjuvantes. Não, melhor, elas são figurantes. Ele está colocando a dor exatamente no espaço que nós colocamos antes, sim, falando aqui nesse podcast, quando a gente diz, eu preciso olhar para a pessoa por trás da dor e não só para a dor dela. Então, o meu sonho, I have a dream, agora estou Martin Luther King, I have a dream, meu sonho é que a gente possa, eu amo ver pessoas negras, pessoas pretas só existindo, exato, sabe, filmes que, de pessoas negras só existindo, que a gente consiga acessar o que existe de mais humano em nós, que é amar, que é produzir arte, que é trabalhar, que é fazer ciência, que é falar sobre diferentes temas. Uhum. Então, quando eu vou me posicionar na internet, eu faço uma escolha intencional de me posicionar falando sobre relações, sobre psicologia, sobre neurociências, de uma forma geral. E depois entro no trauma e começo a falar sobre trauma, sim, não com esse recorte inicial. Por quê? Porque eu sabia que, naquele momento, se eu me posicionasse na internet falando somente sobre racismo, eu sofreria uma segunda escravidão, que era estar delegada a ser a psicóloga que só é chamada para falar sobre racismo. E eu acho isso de uma perversidade de um sistema opressivo. Total. Porque a gente está aqui vivendo, existindo e podendo falar sobre tudo. Então, eu faço essa escolha, e essa escolha é tão estratégica que, num primeiro momento, eu quero trazer as pessoas negras, as pessoas pretas, para esse contato. Então, eu faço uma escolha de fazer uma fala para todos, e eu tenho uma imagem que vai chegar. Então, se vocês pegarem lá os meus primeiros vídeos na internet, vocês vão ver que eu gravo muito de turbante. Sim. Então, eu boto símbolos que eu seja rapidamente reconhecida pela minha comunidade. Sim, sim. Mas uma fala que ela seja abrangente para que eu ocupe um espaço que seja abrangente também, que não me restrinja a uma coisa só. Já não basta o trauma restringir a gente, né? Então, o Emicida, mais à frente nessa música, ele fala isso. Ele fala, me restringir a minha dor é fazer o meu algoz sorrir. Uau. E me deixar continuar sangrando, alguma coisa parecida com isso. Não é exatamente esse o verso, mas algo parecido com isso. Né? Onde ele fala, me restringir, sim, a minha dor é uma violência. Ele fala aqui que tanta coisa rouba a nossa voz, o que resta de nós? Não, é uma música, é uma poesia, né? É algo incrível. Música. E Emicida é muito hábil em traduzir esses sentimentos de uma população que ela não quer só falar sobre dor. A gente ainda precisa falar sobre dor. A gente não quer falar sobre racismo. Ninguém quer falar sobre racismo. E não é papel só da pessoa negra falar de racismo. Muito pelo contrário. Eu acho que houve uma confusão num momento aí, você me corrija se eu estiver errada, dessa questão do lugar de fala.
É como se a pessoa branca, então, ah, não é lugar de fala, então eu não vou falar do racismo. Não, eu, como pessoa branca, participo do racismo estrutural todos os dias. É meu papel também desconstruir isso, né? Ainda mais quando a gente entende o trauma dessa forma coletiva. É, exatamente. A questão é, você tem que convidar quem vive para expressar o que sente. Então, quando a gente fala de lugar de fala, a gente está falando de expressão, de sensação, que eu não vou conseguir sentir o que você sente, Natasha, quando você falou da sua história. E eu fiquei aqui encantada com o olhar de querendo entender a história dessa mulher linda que está na minha frente, sabe? Então, mas o racismo ele tem muitas facetas, e facetas muito ardilosas. Então, quando eu digo, a gente não quer falar sobre racismo. Nenhuma pessoa negra e pessoa preta quer falar sobre racismo. A gente fala porque a gente precisa. Sim. A gente precisa falar sobre isso. Então, quando eu me posiciono e eu consigo ser entendida como uma psicóloga que fala sobre psicologia, sobre saúde mental, sobre emoções, sobre comportamento, sobre neurociência, aí eu posso falar sobre racismo. Num lugar onde eu tenho um estabelecimento que, agora que eu consigo ser escutada, eu posso falar sobre trauma racial, que é um tema caríssimo para mim, e que eu falo com prazer e com cuidado, porque é um tema caro para mim, porque hoje eu fiz um recorte da minha clínica, eu atendo ainda, só que em função das outras atividades, eu precisei reduzir vagas na minha semana. Sim. O recorte da minha clínica, o primeiro recorte da minha clínica foi o recorte racial. Então, hoje, a grande parte dos meus atendimentos, eu diria que 80% da minha clínica é uma clínica feita onde eu atendo mulheres negras. Quando eu comecei lá atrás, era invertido. 90% da minha clínica era de brancos. Foi essa estratégia que trouxe essas pessoas para a minha clínica. E eu já ouvi coisas do tipo: Ediane, eu vi o seu vídeo na internet tal, onde você estava falando de codependência emocional. Descobri que eu sofro, tenho codependência emocional e que eu estou num relacionamento de codependência emocional. E isso uma mulher negra me falando. Então, as pessoas começaram a chegar não pela dor do estresse racial, mas por outras dores. Em algum momento, o estresse racial vai perpassar essa terapia. E se você não é um terapeuta preparado para isso, direcione essa pessoa para que ela não sofra uma retraumatização pelo estresse racial na sua terapia. Mas eu ouvi coisas, e as pessoas começaram a chegar pelos diferentes temas que eu abordava, não eram pelo racismo. Então, eu trazia essas pessoas porque elas estavam se vendo como humanas nesse lugar. E aí eu ouvi uma vez de uma cliente de terapia que mora, inclusive, fora, saiu para fazer mestrado nos Estados Unidos e tudo, e ela falou: Ediane, quando eu vi o teu conteúdo na internet, eu comecei a olhar para a terapia de uma forma diferente. Eu nunca tinha feito terapia na minha vida, porque, para mim, terapia era uma coisa de gente branca e fresca. Então, você cria... Eu não preciso, necessariamente, a cada dia estar falando sobre racismo, porque a minha presença numa rede social, da forma como eu me posiciono, ela já é resistência. Com certeza, ainda mais quando você se posiciona dessa forma, livre para viver todas as suas facetas. E aí, quando eu acho que eu tenho que falar, eu falo e eu me posiciono assertivamente com isso. Sim, eu vejo você fazendo isso várias vezes nos seus stories, inclusive. Eu falo e eu me posiciono sobre isso. Eu estudo trauma racial. Eu tenho uma clínica especializada em trauma racial. Eu me direciono para isso, vai ser um capítulo do meu livro. Eu tenho um trabalho onde eu discuto os efeitos do racismo na psicologia do indivíduo. Sim. Então, para mim, é uma possibilidade de exercer, sim, cura, de exercer a minha multiplicidade, de exercer ser, antes de ser uma psicóloga negra, de ser uma pessoa que pode viver todas as suas multiplicidades. E aí eu tenho um pouco de medo dessa fala, porque ela pode cair num recorte da história do sejamos todos da consciência humana. São iguais, da consciência humana e lá, lá, lá. Não. Que até o pobre do coitado vai ter que pagar por essa fala. O resto da vida já se desculpou 500 vezes e vai ter que se pagar por essa fala. Mas é bom você fazer esse adendo aqui, porque. Morgan Freeman vai ter que se desculpar pro resto da vida por essa fala e não vai conseguir, porque vão reproduzir essa fala dele o tempo todo. E não é disso que eu estou falando. Não é de precisamos ser todos iguais, porque eu não vou ver uma sociedade não racista. Eu não vou ver.
Porque essa dor machuca pessoas todos os dias. É o que a gente estava falando antes, né? É, e essa dor, ela existe e precisa ser olhada. Por isso eu estudo trauma racial. Por isso eu faço um recorte de raça quando eu resolvo reduzir as vagas e quem que eu vou atender aqui. E por isso que muitas vezes na terapia, as dores vividas vão precisar chegar num recorte racial. Sim. Muitas vezes as minhas dores vividas têm um recorte racial e de gênero que nós temos, por exemplo. Então, não é sobre todos somos iguais, é que é esse preconceito, preconceito de raça, preconceito de gênero, qualquer que sejam esses preconceitos que fazem com que grupos específicos vivenciem discriminação, estereótipo ou violência, em diferentes níveis, eles vão gerar uma restrição dessas pessoas. E a restrição é o que eu não me permito mais ter. A restrição é o que olhar para as minhas dores e para os meus traumas me informou que eu não preciso. Então, para mim, transbordar essa barreira do racismo é hoje um processo que ele é natural e que eu acho que ele veio, sim, de olhar para os meus traumas, ele veio de trabalhar nas minhas respostas traumáticas, ele não veio só de uma consciência, de um letramento racial que acabou vindo depois, na verdade. Eu digo que eu fui ter letramento racial bem depois que eu já estava processando os meus traumas, sabe? Porque antes eu estava negando até essa dor. E é muito potente ouvir você falar dessa forma, o que não significa que a questão está sendo negada, que isso não é importante para você, que você não se posiciona, mas sim que você está ampliando o seu olhar. Isso eu acho muito potente. E eu também acho, quero ver se você concorda comigo, que, bom, trauma já é um tema negligenciado de qualquer forma. A gente falou que está bombando nos Estados Unidos, mas eu, pessoalmente, acho que no Brasil isso aqui está engatinhando. Mas trauma racial, então, parece que é um tema que... Ninguém está... Assim, óbvio, você está falando, algumas pessoas estão falando, estou falando dentro de um contexto geral. É. E que precisa ser muito mais falado, porque se a gente está falando de um trauma crônico, histórico, transgeracional, se eu for atender uma pessoa negra, é 99,9999% de chance que existe uma traumatização nesse sentido. Não sei se estou equivocada ou se você concorda. Você acha que a gente está falando disso? 100%. Aí eu já sou um pouco mais enfática. Eu digo que se eu estou diante de uma pessoa negra, com um ouvido, eu aprendi isso com um querido, Lucas Veiga, que é da psicologia preta, ele não é trauma informed, mas da psicologia preta. Com um ouvido, eu vou ouvir a história individual dessa pessoa e, com outro ouvido, eu preciso ouvir a história coletiva. Exato. Porque eu vou estar diante de questões que têm a ver com isso. Não existe a experiência... De não ter experimentado racismo para uma pessoa negra no Brasil. Existe a não consciência dessas experiências. Isso existe. Então, algumas pessoas vão dizer, não, nunca sofri racismo. Não existe a consciência. E aí, isso a gente vai ver num recorte também social muito específico. Eu fui entender algumas microviolências que eu sofria e entendendo, caraca, aquilo era racismo. Um pouco à frente na minha vida, eu diria que depois dos 30 e poucos anos, só pelo fato de eu ter nascido num recorte social muito específico, que é uma família de classe média. Então, eu falei das minhas dores, da minha família, das disfuncionalidades, do contexto que eu nasci, mas eu nasci com um grande privilégio, que é o fato de ter nascido numa família de classe média, que me permitiu estudar, que me permitiu boas escolas, apesar de todo aquele ambiente de imprevisibilidade e conflito. Isso, para mim, foi protetivo para trauma. Por isso que a gente... Sim. Eu vou concordar com o Bessel que a questão socioeconômica é um caldeirão onde o trauma se alimenta. Com certeza. E aí, só o fato de ter nascido numa família de classe média, que é um grande privilégio no nosso país, me colocou numa experiência de vida que é crescer num mundo de brancos. E que eu só fui compreender as microviolências muito lá na frente, que eu fui entender que isso era racismo, porque não era uma questão conversada na minha casa... E que tem disfarces. Quanto mais você está numa questão socioeconômica, melhor vai ter disfarces muito específicos. Sim. Então, eu acho que quando eu lanço a música do Emicida, eu estou querendo dizer, eu falo sobre racismo. Sempre que eu considerar importante falar sobre racismo, eu vou falar. Eu estudo trauma racial. Porém, eu posso, quero e vou falar sobre tudo que envolve o humano, da sua arte às suas dores. Ai, que lindo. Eu me emociono, assim. Eu, como pessoa branca também, né, vivi o meu próprio processo de me descobrir uma pessoa racista, de descobrir as violências que eu tinha cometido sem consciência. Então,
quando eu vejo você falando isso para mim, eu me emociono, porque é o que eu quero para todas as pessoas, né? Que a gente consiga achar essa potência além da dor, e você transborda isso. Então, acho que é uma esperança para todo mundo que está assistindo a gente aqui. Desculpa, gente, se eu me emocionei, mas é porque esse trabalho que a gente faz aqui, né, no TraumaCast, no IBT, no Instituto, em tudo que a gente está criando aqui... Vou dar uma corregulada. Eu realmente acredito que falar disso, falar dos temas difíceis também, enfrentar os temas difíceis, as dores, olhar para o trauma é o caminho para a gente recuperar esse mundo, sabe? E voltar para esse design natural, que é o amor, que é a conexão, que é a felicidade, que é a capacidade de viver essa vida na sua plenitude. Eu não tenho nem palavras para dizer o quanto foi tocante e especial para mim ter você aqui. Já faço um segundo convite, porque minhas perguntas eu falei, gente. Deixa eu falar para vocês. Eu fiz nem um terço das minhas perguntas para você. Gente, eu preciso melhorar. Não. Eu preciso ser uma melhor entrevistada. De podcast, principalmente. Porque eu engato uma primeira, às vezes, também, né? E vou falando e não dou espaço para o entrevistador. Não, mas foi maravilhoso, porque você também... É tanto conhecimento também, acho que sabedoria e experiência de vida, que você vai costurando de um jeito, que aí, quando a gente vê, você já trouxe todo... Eu falei, uau, realmente não ia perguntar disso, mas maravilhoso que ela trouxe esse ponto. Então, assim, queria te agradecer demais. Só estou encerrando porque precisamos encerrar por causa do estúdio, porque, por mim, gente, eu ia ficar conversando com a Diana aqui mais umas 3 horas, assim, de coração. E quero te agradecer. E se fosse para trazer uma mensagem final para as pessoas... que já viveram traumas, que talvez estão ouvindo a gente, você diria o que para elas, se fosse para a gente finalizar aqui? Sim. E aí, se tiver tudo bem, vou pedir para você olhar para essa câmera aqui. Tá. Então, minha gente, a gente falou bastante de trauma e de dor aqui. E eu acho que tem um caminho que, a mim, é muito interessante, que é terminar com esperança. Então, da mesma forma que, em algum momento, falamos... Sempre vai ter um lugar dentro de você que não foi tocado pela dor. O que, que te ajudou a chegar até aqui? Se conecta com o que te ajudou a chegar até aqui. E com as milhões de possibilidades que ainda existem a serem descobertas. Então, o que eu desejo para quem está nessa caminhada é que você encontre o lugar que você pode brilhar além das suas feridas. Que lindo. E muito obrigada por ter feito essa escolha por você mesma e estar aqui brilhando, né, e presenteando a gente com essa luz mesmo. Eu falei isso no início e reitero que existe uma luz nas pessoas que viveram. Porque o trauma é isso, né? A gente acha que às vezes o trauma é a prisão. E sim, existem coisas que não deveriam existir. Vamos fazer todo o nosso possível para que elas sejam extintas no menor tempo possível. Mas a jornada que a gente passa para se curar, para integrar essas partes cindidas de nós, quando a pessoa chega lá, ela tem um brilho que eu consigo, assim... Eu não sei se é porque eu sou terapeuta... Eu consigo sentir isso. Você tem isso e eu acho que é isso que traz essa esperança para as pessoas. E estou extremamente grata. Muito obrigada por estar aqui. Que seja só o primeiro de vários aí convites nesse sentido. Aqui pode me convidar que eu venho correndo me sentir em casa. Ai, que alegria. E eu faço minhas as suas palavras. Assim, eu acho que eu fiquei ali paradinha no pouco que você trouxe da sua história, porque... Por isso, sabe, por essa energia que é, estamos sim falando de temas sensíveis, de dor, mas não é sobre a dor o nosso trabalho. Não. O nosso trabalho é sobre a potência. Exato. Por trás da dor. É sobre a vida. É sobre engajar nessa vida e é sobre humanos infligirem menos dor a outros humanos. E é sobre essa possibilidade de, com todas essas adversidades, eu acho que algumas pessoas que nos ouvem, sabe, Natasha, podem ter a impressão de não, é muito utópico isso, ideal que essas mulheres estão falando. A gente tem muita consciência, minha gente, de todas as adversidades que nós vivemos. E eu acho que o que nós estamos aqui, eu e você, como duas pessoas que passaram por traumas complexos, é dizendo... É possível engajar plenamente na vida, se conectar consigo, com a vida, mesmo diante de todas essas adversidades. Então, eu agradeço demais o convite. Venho sempre que te chamar. Tô louca para esses podcasts irem para o ar, que eu vou virar assim, a mais repostadora deles. Ai, maravilhoso. Todos, porque essa iniciativa que você teve é incrível.
incrível. Eu acho que tem que bombar muito esse podcast. Ai, obrigada. E a gente, né, estamos aqui, a doideira de fazer o primeiro, e que eu saiba, por enquanto, o único podcast trama no Brasil, mas que seja só uma das milhares de iniciativas que eu quero ver aí. Eu falo muito para a galera que trabalha comigo, eu tenho a sorte de trabalhar com pessoas incríveis e trauma-informed também, que eu realmente, o meu objetivo com isso aqui é que esse conteúdo chegue nas escolas, nos hospitais, nas empresas, que a gente possa falar de trauma racial, que a gente possa falar de trauma transgeracional, que a gente possa... Eu realmente sou utópica, eu realmente acho... É. Como a gente pode, não sei, tentar mudar essa sociedade de alguma forma? E, para mim, sem esse tema aqui... Mas a gente não vai a lugar nenhum, né? Eu acho que é isso que a gente está fazendo e dando nossa contribuição. Exato. Gente, então olha só. Você, vou colocar aqui todos os contatos de Ediane. Você trate, se você não seguir ainda, você trate de seguir a Ediane, de acompanhar todos os conteúdos dela e os cursos, as formações e tudo que ela faz. Ela está sempre por aí fazendo entrevistas, palestras. Então, não perca. E, óbvio, se você ainda não fez isso, aproveita para curtir aqui esse episódio. Envia para todo mundo que você acha que pode se beneficiar. Já se inscreve aqui no nosso canal. E eu vejo vocês no nosso próximo episódio do TraumaCast. Um beijo.